Vitrine do Artesanato na TV. Oferecimento. Círculo. Vitrine do Artesanato. Estamos aqui na maior empolgação. Muito bom dia, São Paulo. Bom dia, Brasil. Muito bem-vinda, muito bem-vindo você que sintonizou na tela da Gazeta. Está começando o nosso Vitrine do Artesanato na TV para fechar a semana. Estamos ao vivaço e hoje é dia de pintura. Você já estava apreciando a nossa bancada? Tânia Magali trouxe a arara do Brasil, essa arara tão famosa, cheia de cores. E nós vamos aprender tudo agora. Olha que linda, né, Secobag? Tudo passo a passo. Muito bem-vinda! Se eu pudesse gritar, eu ia gritar no último tom. Eu já vim gritar o caminho todo. De tão feliz que eu fiquei. Eu já tava gritando enquanto o programa tava no ar. Tava tocando a trilha. Bem-vinda. Ai, muito obrigada. Eu amo essa casa. Nós amamos ter você aqui. E que especial poder chegar na sua casa, né? Então, sossegue esse controle, não vai mudar, não. Às vezes você dá uma zapiada aí, vê umas coisas que não tão boas, né? Não, vamos... Notícia pesada de manhã, não. Já vamos espalhar coisas boas, já. Pois é. Né? Vamos entrar com energia. Muita energia. Né? Falando em coisas boas, você trouxe arara do Brasil. Eu sou fissurado por pintura, Brasil. Por arara. Tô sabendo, diz eu fiz especialmente pra você. Promessa é dívida. Não é promessa, é dívida. Na última vez que eu estive aqui, eu falei que eu ia fazer uma arara e eu fiz. E olha em detalhes, aí eu fico assim, apaixonado cada vez mais. Quanto mais eu vivo, mais apaixonado pela natureza. Com certeza. É que reproduz uma ave, a natureza reproduz com as cores do país. Exatamente. É um ser vivo, é uma ave. Enfim, Exatamente. Se eu ficar pensando nisso, a gente fica tudo doido, né? E parece que é pintado à mão. Não a que eu fiz, lógico, a verdadeira. A natureza é artesanal, né? O mestre é faz tudo lindo. À mão, né? Com é impressionante. Com certeza. Aproveitando para falar de mão, se você tiver com o celular na mão, interage com a gente, Vitrine do Artesanato Underline Oficial, Vitrine do Artesanato Underline Oficial, já estou aqui com o celular, vamos fazer uma multitela, primeira tela, segunda tela, tudo junto. E manda beijo, gente. E manda beijo, cheiro, que abraço. É uma delícia, né? É. Bom, vamos começar. Vamos começar. A gente vai deixar o molde disponível depois, a gente Legal. Vai passar esse molde aqui, né, esse risco. Com o carbono. Eu gosto muito do carbono amarelo porque ele não marca muito, né? Então aqui eu só dei uma reforçada com o lápis pra gente poder enxergar melhor. Aqui eu já dei uma adiantada com o branco, sem nenhum detalhe a mais, só um branquinho mesmo pra gente poder passar mais. Pra gente passar mais dicas, enfim. Bom, aqui a gente vai começar com o verde musgo. E como você disse, já aqui as cores da arara, elas são as cores mesmo da bandeira, né? Foi uma das inspirações. Brasil, né? Exatamente. Ela é conhecida como arara do Brasil ou arara canindé, né? Canindé. Seria o nome técnico da moça. E tem muito. Ou do rapaz. É, exatamente. E tem muita curiosidade interessante em relação às araras, né? Ah, você trouxe esses dados? Mas, amigo, você mas acha que eu ia vir aqui sem é nenhuma cultura. Notícia? Tá pensando o quê? Tá pensando que eu fiz uma pesquisa a respeito dessa mocinha aqui. Ela vai sair daqui e vai direto pro revista, diretora, para temos muitas notícias a dar a respeito dessa moça. A primeira delas, que eu vai acho... Vai passando e pintando que a gente adora. Isso, o que eu acho mais interessante de todas é que a arara, ela é monogâmica. Então, ela passa a vida toda só com um parceiro. Ela elege um parceiro e fica Vários com ele a vida inteira. Vários pássaros vivem assim, né? Pois é, Olha especialmente as araras. Que legal. Que bonito, né? Ó, aqui a gente tá entrando com o azul turquesa, também cores da nossa bandeira. Olha o barulhinho delas aí. Ah, que ótimo. Esse pessoal é show, viu? Eles são incríveis. Ó, aqui a gente tá entrando com o azul turquesa e a gente vai realmente entrando no verde, ó. E aí vai fazendo essa mistura. Não tem dificuldade para pintar essa arara, porque, ó, ela vem com a cor toda reta e quando entra uma cor na outra para fazer essa miscigenação, a gente deixa as marcas do pincel. Tá. Tá? É interessante porque aí a gente imita as peninhas dela, né? Justamente fazendo essas marcas aqui, ó. E as cores predominantes da arara são o azul, né? O verde
e o amarelo no peito, que é o que diferencia ela da nossa arara azul, que também é tão bonita quanto. Linda arara azul. Né? É linda. E aqui, ó, sem segredo, a gente vai fazer até o final com o azul, certo? Você falou que até uma criança consegue pintar. Consegue, gente. É interessante a gente ver assim, dá a impressão que é difícil, mas não é não. Ó, e falando nisso, então, vamos aproveitar e mostrar. Pode mostrar agora, diretora? Porque ela trouxe trabalhos de vários alunos. Isso. Uma escadinha de idade, né? Exatamente. Isso é muito legal. Ó, vamos fazer uma luzinha aqui. Gente, eu tô falando e tô fazendo porque não, vai, é rapidinho. Vai que vai. Ó, tudo marcadinho assim mesmo. Por isso que eu disse que até uma criança pinta, ó. Depois a gente mostra as peças. Exatamente. Vamos lá, vamos falar da peça agora? Vamos, pode ser. Vamos lá. Porque tem aqui, ó, na bancada, ela Exato. Até colocou um nominho pra ela não esquecer, porque são muitos alunos, workshops, feiras, programas. Programas de TV. Nossa, eu queria ser famosa assim. Muito famosa. É, ó, mas enfim. Essa obra quem fez aí, por exemplo? Essa daí foi a Lúcia. Lúcia, essa... é um cheiro. E outra, gente, a Lúcia é a primeira aula de pintura em tecido dela. A primeira aula ela já teve esse resultado. Já exatamente. Teve esse resultado. Exatamente. Eu gosto de trazer Porque o trabalho. Estimula. Eu gosto de trazer o trabalho das alunas. Por conta de estimular e por conta que tem muita gente em casa, e eu recebo muito e-mail, muita mensagem. É, famosa, de gente né? que fala assim, ah, eu não tenho dom pra pintar, eu não tenho jeito pra pintar. Eu nunca fiz curso, gente. Você talvez não tenha vontade, né? Não é dom. Todo não mundo que tem mão pode fazer tudo que todo mundo que tem mão faz. Exatamente. Não mas é, não eu tem acho limitação. Que é um pouquinho de medo, sabe, Jean? É verdade. As pessoas têm um pouquinho treino, né? De medo. Tudo é treino. Exato. Tudo que você treinar, você vai conseguir fazer. E tudo que a gente se dispõe a fazer, a gente consegue. Exato. É que também não dá pra fazer tudo, né? Não. Ó, a Lúcia deve estar super empolgada agora, né? Minha peça tá aparecendo na Gazeta. É, eu vai falei avisar... pra elas que eu ia trazer. Pras amiguinhas. Exato. Ó, falou e trouxe. Aqui, a gente tá fazendo o amarelo. Depois a gente vai falar das outras ali, porque eu tenho alunas crianças, viu, Brasil? Que a gente sabe que consegue fazer, então isso é muito legal. Pois é, por isso que eu quis mostrar a peça da Lúcia. Ó, aqui a gente fez o amarelo. Vocês percebem que ele vai entrando aqui no azul, ó. E aí vai fazendo essa coloração maravilhosamente verde, que é lindo demais. É um degradê, né? É um degradê. E essas pinceladas aqui imitam a pena dela mesmo. Exato. Né? E o legal das cores primárias é isso também, porque dá pra misturar. No caso da arara, são poucas cores, né, da arara. Exato. Ó, a gente põe uma luzinha de branco. Essa luzinha de branco, eu tô colocando só as cores, fazendo essa parte das cores principais, pra gente poder passar sempre o maior número de informações a respeito do nosso desenho, porque o programa é rapidinho, né? Mas é bem facinho. Coisa a gente passa... Não, isso não existe. Ah, se pudesse, né, Jean? É tão gostoso ficar com os amigos lá de casa. Então aqui, ó, a gente vai fazer toda a parte do peito dela, ó, com o amarelo. Como eu disse, não tem regra pra você fazer a pincelada. Então até uma criança pode fazer, de verdade. Ó. Nossa, que lindo fechar a semana assim com essa arara do Brasil, né? Que delícia, né? Que imagem linda. Tenho mais informações a respeito dela, vamos lá? Todas, é o quê? É o telejornal Arara News. Arara né? News. Bem-vindo ao Arara News. Gente, a arara, ela... Aliás, todos os pássaros, na verdade, são considerados pelos índios, né? Eu tenho uma descendência indígena, que depois eu tenho uma historinha bem bacana pra contar também. Que elas são consideradas a alma da floresta, né? Olha! E eles acreditam que os pássaros, no geral, principalmente a arara, né? Por essa ligação muito forte com as cores do Brasil e tudo mais, eles têm essa ideia de que elas têm acesso a chegar à fonte criadora, que eles chamam. Eles não falam Deus, né? Eles falam a fonte criadora. Justamente pelo fato delas voarem. Então, por isso que a pena das araras, principalmente, por ser colorida e tudo mais, está muito presente no cocar, que tem uma simbologia muito grande em relação aos índios. Faz sentido, nunca tinha feito essa associação. É, tá muito presente também no filtro dos sonhos. É, não, é tipo a vitrine, tá presente sempre. É isso aí, não é? Basicamente. Não é? Ó, só vou aproveitar esse gancho da presença. Vamos Eu lá. Lembrei dessa loja que tá sempre presente. Então, assim, ó, você tá vendo a aula, tá se divertindo, essas informações da arara, vamos passar muito mais. Sim. Até, desculpa ter te cortado. Imagina! É só pra lembrar que vitrine do artesanato.com.br, a casa é sua mesmo. Tá sempre disponível pra você, oferecendo todos os materiais. Então tá vendo tinta no seu vídeo? Olha que beleza quando vê uma tinta de qualidade, né? E aí você vê o resultado também. Olha no que resulta quando usa o material de qualidade. Então pensou em material de qualidade? Vitrine do artesanato.com.br. De domingo a domingo, de portas abertas pra você. E aí tem a nossa central também, com quase 300 pessoas. É uma legal, central né? gigante. É um carinho especial através do 0800 200 6200. Não fica com dúvida na cabeça, não. Liga, pergunta, sana todas as dúvidas. Estamos aqui para isso, para te ajudar. Fora não sei se vocês... para ajudar, mas para somar.
Mas, com certeza. E fora que quando a gente entra em contato com o pessoal e o pessoal tira as dúvidas, a gente está falando com gente que sabe falar a mesma língua que a gente. Então, exato. Tira dúvida de material, né? Entrega no Brasil todo, que é muito legal. E é uma central calorosa, porque acontece exato. Muito de terceirizar a central de telemarketing. Às vezes aquela pessoa que não tem muito estímulo de trabalhar, né? Então ela já dá uma patada logo de manhã, você dá um repipô logo de manhã, você já cai para trás, né? É, e é legal porque a pessoa sabe do que você está falando, né? Então, se e sabe da sua necessidade. Se você está ligando, você tá querendo, né? Então, ó, aqui nós fizemos o pretinho, tá? Uhum. E o pretinho também, como é tudo pena, gente, ele entra aqui, ó, no amarelinho. E a forma que você fizer a pincelada é livre. Então, vai ficar super bonito sempre, ó. Tá vendo? Essa miscigenação das cores é muito legal, né? Essa acrylex, ela é muito legal por conta disso também, porque ela mistura muito fácil, né, as cores. E aí eu descobri hoje que Deus é artesão. Sem dúvida nenhuma. Né? Sem sombra de dúvida. Descobri hoje através da... Descobrimos que ele é mesmo. Bom, aqui com um azul mais clarinho e um pouquinho do branco, a gente vai aqui nos olhos dela, ó. A gente dá uma misturinha assim, ó. Esse azul é o azul inverno. Mas tem que predominar mesmo o branco aqui, ó. Uhum. No rostinho, no olhinho dela, tá? Então, ó, o biquinho, a gente vai falar do biquinho já já. Mas o olhinho, eu deixei ele salvo aqui só pra gente fazer agora, pro pessoal visualizar melhor onde ele tava, né? Senão a gente some com ele. Uhum. Mas predominância de branco. Pincel filete. Gente, não tem nenhum segredo com o pincel filete. Tá. Não tenham medo dele, viu? Ele é muito tranquilo de se trabalhar. Mas se por um acaso o pessoal lá em casa tiver essa dificuldade com o pincel filete... Ele é gente fina. É, ele é gente boa, ele não fala mal de ninguém, gente boa. Mas se por um acaso você tiver um certo receio com essa pessoa... Pega a caneta. Caneta de tecido. A diretora me lembrou que tem um pincel chato, que é legal, e tem um pincel gente fina. Ah. Essa turminha do artesanato não aguenta. Piada de artesão. Não, ela foi mais rápida no trocadilho do que a gente, a diretora. Exatamente. Ó, você pode reforçar com lápis, tá? Uhum. Você sabe que eu tô tremendo, porque eu sempre fico emocionada aqui, aquela coisa toda. É muita toda. Emoção. Mas é fácil de fazer, viu, pessoal? Ó. Se eu não tiver essa habilidade com o pincelzinho fino, ou eu tenho essa cisma com ele, pode ir com a caneta de tecido que vai dar o mesmo efeito. É só esperar a tinta secar primeiro e depois a gente vem com a caneta de tecido. Ô, Tânia, você sabe que muita gente fica falando que não tem habilidade até conhecer os kits da Vitrine. Também tem isso aí. Você sabe disso, porque são anos ajudando a quem quer desenvolver qualquer técnica com perfeição. Exato. Segura. Segura. Posso só adiantar o preto? Pode. Vou adiantar. Pode, eu já volto. Okay. Ela vai colocar o preto no branco. É isso aí, basicamente isso. Basicamente. Sexta-feira, ao vivaço, na tela da Gazeta, ó, a Vitrine preparou o kit pintura em tecido volume 2 com a querida Tanine Ávila. Desculpa, eu quase saí aqui do vídeo, né? Tamanha empolgação. E eu sei que existe um artista dentro de você, eu tenho certeza disso. E o que falta para você começar, aliás, não falta mais, porque a Vitrine preparou um kit mega especial, é o kit pintura em tecido volume 2 da Super Tanine Ávila. Tanine Ávila é referência, mas antes eu vou tomar fôlego para falar tudo que vem no kit, porque realmente é uma quantidade bem generosa. São 8 tintas para tecido de cores variadas, um diluente para tinta, são 5 panos de copa na cor branco. Olha esse pano de copa, a trama. Atenção, dono e dona de casa. Olha que beleza. Aí tem um DVD mais a apostila da mestre Tanine Ávila, que é a referência, ensinando tudo passo a passo, como pintar, como preparar o tecido, como preparar o pincel. Vai levar 21 itens. 21 itens. É isso mesmo, você ouviu? 21 itens. Itens, é muita coisa, né? Até dá uma titubeada aqui pra falar. Ó, já vai sair pintando e criando peças lindas pra quem quer decorar a casa, pra quem quer aí fazer como arte e terapia, pra quem quer fazer como fonte de renda, enfim, pra qualquer ocasião, o artesanato pode estar sempre presente, trazendo alegria. Então pega o telefone, liga na nossa central e veja, fique surpreso quanto esse kit é barato, porque é produção da própria Vitrine. Nós preparamos os kits com os materiais básicos que você precisa pra dar início. Mas o legal é que com o kit, a Vitrine vai te estimular na prática, porque aí na prática a gente nunca mais esquece. Tudo na vida é questão de treino, então não se limite. Se você sempre teve vontade de pintar, chegou o momento de aprender a pintar com perfeição, porque tem todos os materiais aqui na sua mão, a Vitrine entrega aí na sua casa, 0800-200-6200, 0800-200-6200, ou através do site vitrinedoartesanato.com.br. Tudo que você está vendo vai no kit, não é só para ilustrar aqui na bancada, tá? O diluente, a cola, os pincéis, a apostila contendo gráficos, enfim, todos os materiais e os pincéis, né? São 4 pincéis, 0800-200-6200.
Para quem chegou agora, estava vendo esse material de pintura, é porque tá rolando pintura assim no Vitrine do Artesanato, ao vivaço. Que gostoso. Que gostoso. Tânia Ávila preparou pra gente a Arara do Brasil. No caso, Tânia Magali mesmo. É muita Tânia nessa vida, né? Eu vim do kit, né? Tânia Ávila do kit. Tânia, mas perdão, meu amor. Imagina, mas são duas, ela é mulheres super minha incríveis. Amiga. Eu amo. Quem não, são, né? Duas... Quem não, né? Quem não? Não gosta dessa menina, não tem como. Tá, ela tá nos vida. Estados Unidos, é isso? Ela deve estar vendo pelo app da Gazeta. Teve um neném, cheiro. Linda ela. Fofa. É uma graça. Ela Bom, vai receber esse programa aqui depois. Bora lá, gente. Bora lá. Fizemos aqui o preto aqui do nosso biquinho, certo? Certo. Como que eu vou fazer a luz dele? Azul celeste. Ó. Azul celeste. É interessante essas misturas, porque a gente fala luz, a gente pensa no branco. Uhum. Mas existem outras cores que fazem essa mesma luz. E Sim. a gente observando, e eu sempre bato nessa tecla, observa a natureza, observa mesmo, né? A pintura, eu até estava falando com uma aluna esses dias, ela dá essa, ela abre esse leque de possibilidades pra gente, da gente começar a observar a vida com outros olhos, Porque né? Porque você vai querer reproduzir depois. Exato. E aí quando a gente vê o bico da nossa arara, ela tem esse tom de azul. É mesmo? Eu nunca tinha percebido. É interessante, Tânia. Isso. Interessante. Mas ela tem no pretinho esse tom de azul. Então é com o azul celeste que a gente vai fazer essas nuances mais claras. Uhum. Lembrando que ela tem uma boquinha aqui que fica meio abertinha. O biquinho dela é meio desgastado. Então certo. A gente vai vir fazendo aqui, ó, bem regular mesmo, ó. E fazendo esse azul pra poder dar a luz. Vou colocar um pouquinho de branco, porque o bico dela, ela desgasta mesmo, na rocha até. Uhum. Então, é como se fosse a unha que a gente lixa, né? Então, eu vou colocar um pouquinho de branco pra mostrar esse desgaste. Mas, basicamente, certo. É isso aqui. Enquanto eu vou colocando branco, já... É muito complicado pintar de lado? Não. Não deixar de lado. De lado? Na é verdade, mesmo? Eu falo assim para as alunas. Independente de onde a gente está pintando, é interessante você se sentir bem para virar, certo. Pôr a mão, colocar. Boa. Tem professores que não gostam de fazer isso. Mas Cada eu um acho tem que... o seu jeito, né? Não tem o Exatamente. Jeito certo. Exatamente. O importante é você se sentir bem. Né? Certo. Você pintar, se sentir bem. O jeito certo é o seu. É o seu. É verdade, o jeito certo é o seu. É que nem vinho, né? O melhor vinho é aquele que você é que gosta você de beber. Gosta. Isso me parece muito uma propaganda de rádio. É, dessa rádio mesmo. É aquele que você gosta. É dessa rádio mesmo que eu tava falando. Mas enfim, vamos lá. Ó, fizemos aqui a parte do biquinho dela, já tá pronto. Uhum. Esses risquinhos aqui do meio, ó, como eu disse, quem tem habilidade com o pincel, agora eu vou virar porque a gente vai devagarzinho, boa, ó. Boa. Dá pra pegar bem? Super bem. Então vamos lá. Aqui, ó, a gente vai sair bem livre. A gente pode, inclusive, dar uma diluidinha no branco. E, ó, são rainhos mesmo. Bem facinho assim, ó. Que delicado. É, são rainhos. Se eu tiver habilidade com pincel, ótimo. Se não, vamos lá na nossa caneta de tecido. É uma tinta de tecido, funciona da mesma maneira, tá? Então, gente, ó. Que curioso, você fazendo esses rainhos, né? É. A gente vendo ali no vídeo, professora... Cada vez vai revelando mais arara. Não é? E é por isso que eu disse, é muito facinho de fazer, ó. E são rainhos mesmo, bem tranquilo de fazer, bem livre, tá? Não tem... Nesse caso, eu nem coloquei esses detalhes no risco, justamente por ele ser bem livre. Pessoal, seguinte, vou fazer uma propaganda aqui, pode? Pode. Dia 7 de abril, teremos um workshop, né? Eu vou pedir pro pessoal depois me achar lá nas redes sociais para poder pegar mais detalhes dele. Mas eu queria muito dizer que vai ser num pub café, então vai ser super diferente. Aproveita. E aí no final do programa a gente lá. Vai passar o contato para você pegar mais Exato. Informações. Exato. Ó, já fizemos aqui. Se eu quiser ainda, eu posso colocar uma luz aqui no olho dela ou não, depende do reflexo uhum. que tá batendo. E eu vou explicar agora como que a gente vai fazer esse fundo. O resto dela é só seguir a sequência. Amarelo, azul. Certo. O azul celeste para dar a luz ali no amarelo. Aqui, no caso do azul, né, a gente uhum. põe o azul... Azul, me ajuda. Deixa são eu pegar são o nome tantas dele. Cores. Vai vendo. Azul turquesa. Porque são tantas cores e na vitrine você encontra todas. O que, Exato. É, o que é importante? Você vê o programa, é um estímulo, claro. Às vezes não dá pra terminar tudo ou passar tudo Sim. que você gostaria, porque tem começo, meio e fim. É claro. Um programa de TV. Sim. Mas a vitrine tá sempre aí pra você 24 horas por dia na internet. Uhum. vitrinedoartesanato.com.br. Então vai ter a primeira experiência, já compra o material de qualidade. Você... Com certeza, faz toda a diferença. Não é, professora? Toda. Até porque você já viu peças.
peças hoje de pessoas que pintaram pela primeira vez e já teve esse resultado. E de crianças, inclusive. E que daqui a pouco a gente mostra, porque mais alunos, tem mais peças ali. Exato. Então, todos esses materiais que estão assim, ó, preenchendo esse seu super monitor que Deus te deu, né? Que beleza, que esse coisa monitor boa. Gigante. Você encontra em vitrinedoartesanato.com.br. E, ó, tá vendo que material básico? São 4 pincéis que precisa algumas tintas. Exatamente, com isso a gente já começa muita coisa. Já vai pintar ecobag, pano de copa, camiseta. Vai pintar roupa, camiseta, enfim, cama, mesa e banho mesmo. Ó, eu passei um pouquinho do incolor aqui no fundo, tá? Pra e agora, pra ele ficar um pouquinho mais molhadinho e retardar a secagem da nossa tinta. Tá. Porque eu preciso dessa tinta mais molhadinha pra colocar, fazer esse movimento aqui com o verde, ó, e dar uma impressão de aquarelado. Então, quando eu coloco bastante diluente ou clareador aqui, primeiro, antes de receber a tinta no tecido, ó, ele dá essa carinha de aquarelado. Então, eu consigo fazer esses movimentos bem livres, ó, tá vendo? E essa tela dividida, que incrível, né? Hoje delícia. A sua arte tá ornando com o nosso GC, com a nossa que logo. Que chique! Ó. Olha, como e vocês com a logo estão da chiques. Gazeta. Chique, né? Ó, coloco um pouquinho de azul também, pra poder combinar lá com a nossa arara. E assim eu vou fazendo o contorno todo da nossa ecobag. A Lígia, como eu disse, enquanto eu vou fazendo aqui esse contorno todo... Diga tudo, não esconda nada não da arara. Não escondo nada. Nada. Ali, ó, nós temos o trabalho das meninas, como eu disse. Tem trabalho da Aninha, tem trabalho da irmã dela, Duda. Vamos mostrar, já vamos que lá. É só um contorno? É, ó, eu tá só falando, vou repetir, é bom que ó. Figura a fala nossa. Isso aí. Vamos lá? Tem várias peças aqui e tem aqui também. Essas daqui. Olha que legal. Trás, essa, por exemplo, é de aluno? Não, essa, essa daí é fui eu que fiz. E essa daí linda. É pet appliqué. Só que ela mistura um pouquinho de pintura em tecido também. Que legal. E é muito legal a gente misturar as técnicas. Né? Eu adoro. A gente mistura muito técnica aqui. Isso é muito bom. Até porque na vitrine tem todas, né? É. Ó, Carioca, se tu puder mostrar depois essa isso peça aí, aqui, ó. Porque foi de aluno. Aquela ovelhinha ali... Isso, aquela foi. Ovelhinha de aluna, da é de Aninha. Aluna. Aninha. E a Aninha tem 12 anos. E essa foi a primeira pintura da Aninha? A Aninha já tá comigo há um pouquinho mais de tempo. Agora, essa abelhinha embaixo da ovelhinha é da irmãzinha dela de 8 anos, a Duda. Olha a peça das irmãs aparecendo na Gazeta, diretora. Que coisa mais fofa. E a não família. É legal a gente incentivar essa coisa nessa molecada toda que tá chegando agora? É claro. Que o artesanato não pode morrer, pelo amor de Deus. Não, nunca. Além de lúdico, ajuda numa hora que você estiver precisando de uma graninha extra. E vem num momento tão importante que de 10 anos pra cá a tecnologia dominou, que você acha Exato. Que tem criança, se vê um pincel, ela vai dar zoom, achando que tem interação, né? Mas é importante a gente recuperar esse momento lúdico com as crianças. Por isso que nós estamos aqui de segunda a sexta, 9 horas da manhã, Exato. Dando a nossa pequena parcela, claro, né? Ah, e o artesanato ele é muito importante em vários sentidos na nossa vida. Ele tira a gente de muitos problemas. Tira. Sabe? Então, assim... Ele coloca a gente em conexão com o nosso íntimo, com o nosso Exatamente. Interior, com o nosso silêncio, enfim. É o que acontece, gente, com o filtro dos sonhos que é feito com as penas da arara. Que essa história foi genial. Você sabe a história do filtro dos sonhos? Conte. Vamos lá. Diz que uma índia, né, tem uma lenda. Uma índia estava lá cuidando da vida dela. Certo. E ela começou a reparar que tinha, entre duas árvores, uma aranha fazendo a teia. Certo. Ela tá lá vendo a... Tava lá. Teve. Exatamente. Certo. Diz que chegou um índiozinho criança e tentou matar essa aranha. Tentou dar um tchá. É, com um estilingue, na brincadeira. Nossa, odeio estilingue. Pois é. E aí Porque a senhorinha, é pois é. E aí a senhorinha, a índia, salvou a aranha. E a aranha, em agradecimento, né? Porque os animais para os índios, eles têm conexão com Deus. São sagrados, com Deus, né? São respeitados. Né? Exatamente. E aí a aranha, em agradecimento, ensinou essa senhora a fazer o filtro dos sonhos, que seria uma trama, né? Em certo. Volta, aquela trama redondinha. E aí, ensinando ela a fazer esse filtro dos sonhos para que fosse filtrada toda a energia negativa que houvesse durante a noite. Eles acreditam que as energias ficam no ar, né? Então, tanto as boas quanto as ruins. E faz todo sentido, porque somos seres vivos. Exato. Os bichos são seres vivos. Tem sangue, tem Isso. coração, enfim. E aí, o que simboliza o ar, o que simboliza o ar, as energias, são as penas da arara. Né? Porque tem aquela conexão de poder voar e chegar mais perto de Deus, enfim. Então, por isso, eles colocam naquela trama, onde vai ser filtrado todas as energias negativas, as penas da arara.
Show, né? Que incrível. Tô com Show pena do programa que vai acabar daqui a pouco, com tantas histórias incríveis. Tô com pena. Eu já volto, não sai então daí. Tá, vou completando aqui. Voando, não, pelo não amor vou, de não Deus. Vou. Ó, eu tenho certeza que depois de todos esses dados, todas essas historinhas aí legais, analogias, você vai sim fazer, a sua primeira pintura vai ser a Arara do Brasil, não é? Ou qualquer outra, porque com kit pintura em tecido, volume 2 da Tanínia Ávila, que tá aqui, ó, compondo a nossa bancada, você realmente vai mostrar o artista que existe dentro de você, eu tenho certeza disso. Então, ó, se faltava algo para começar, os materiais já estão aqui, vai chegar na sua casa em qualquer parte do Brasil, não falta mais. Volume 2 da Super Tanínia Ávila, mas antes, eu vou tomar aqui um pouco de fôlego para falar tudo que vem no kit. Prepara aí, olha a lista, ó. 8 tintas para tecido, de cores variadas. Olha que legal, são todas as cores, dá para misturar, dá para brincar, porque tem as cores primárias aí. Aí, ó, 5 panos de copa na cor branco. Ó que beleza. Ah, faltou o diluente, né? Que você acabou de ver. Foi o diluente, agora os panos de copa, ó. São 5 panos de copa, um papel carbono, que também vai, mas até o papel eles lembram desse detalhe, claro, tudo que você precisa para na hora que começar a técnica não faltar nada. Aí tem aí, ó, um DVD contendo aulas inéditas que você não encontra na internet. Além disso, tem também mais uma apostila contendo gráficos, riscos, enfim, tudo que você precisa para desenvolver essa técnica. Mais 4 pincéis. Já eu nunca peguei num pincel na minha vida. Com esse material vai dominar, vai sair pintando tudo. Começa com Arara, pensar que não, já pintou a fauna inteira. 0800-200-6200, 0800-200-6200 ou vitrinedoartesanato.com.br. Pano de copa, tem tinta, vai o diluente, vai pincel, DVD, apostila, tá completo, vai amor, chega na sua casa, em qualquer parte do Brasil, e é barato porque é a Vitrine que produz esse kit, sempre faz em grande quantidade. Então, para facilitar a sua vida, o pagamento você pode dividir também em parcelas suaves, né, para não pesar no seu orçamento. Totalizando, são 21 itens que compõem o kit e você vai receber todos com o maior cuidado aí na sua casa, esse kit maravilhoso assinado por Tanínia Ávila, que é a referência. Aí tem o filete aí, ó, e mais 3 pincéis para você realmente usar e abusar dessa técnica. 0800-200-6200. Chegou agora na tela da Gazeta, tá rolando pintura. Isso aí, chega com mais. Tânia Magalia. Porque tem o kit da Tanínia Ávila. Exato. São as Tânias. As Tânias vão dominar o mundo. As Tânias vão dominar o mundo pintando. É verdade. Aqui, João. E aí, bebê? Só continuei completando aqui a nossa amiga, ó. Eu dei algumas pinceladas com laranja pra gente dividir aqui o bracinho dela, ó. Como se fosse a parte que divide a asa do corpinho, ó. E é super livre, é bem tranquilo de fazer, ó. A gente praticamente terminou todo o nosso trabalho só nesse tempo do programa. Eu não achei é fácil. Esse programa super fácil. Eu sou apaixonado por esse programa, enfim, por essa casa, Você por essa história. Você vem sempre aqui? Eu venho sempre aqui, todos os dias de segunda a sexta. Eu Gostoso. Viria de domingo a domingo. Opa! Mas eu amei o programa de hoje, Arara do Brasil, porque a gente tinha pedido. Eu queria Exatamente. Tanto ver esse amarelo no vídeo com verde. Ficou lindo, né? Não é gostoso? Olha que coisa linda. Então, e você sabe já, a gente falando de Arara, a gente lembra de índio, não tem jeito, né? E aí remete à história do nosso Brasil. A gente, infelizmente, hoje tem 10% da população indígena de quando chegaram os portugueses aqui. Você jura? Juro pra você. É quase a proporção do nosso tempo pra acabar, quase 10 segundos, é brincadeira. Mas estamos quase lá. Mas por outro lado, a miscigenação foi muito grande, né? É, a gente é uma mistura boa. E eu por mesmo isso que não sou. Dá pra ter preconceito com um amiguinho, né? Não. Porque a gente é o país que mais tem mistura. Oh, só 270 nacionalidades nesse São Paulo. Só em São Paulo, 270. Quer saber de mais histórias? Adicione essa mulher. O Arara News volta a qualquer momento. Arara News. Arara News. Volta voando com a notícia. Pois ó, ai, o programa quando entra, ô Galdino, não solta a vinheta que é sinal que tá acabando, mas é Segura muito bom. Segura mais um pouco, Brasil. Segura, Galdino, depois a gente te dá R$25 pro Black. Opa, vamos negociar essa Eco Bag aí. Ó, temos que agradecer sempre a sua vinda, eu sua maravilhosa. Agradeço, eu que agradeço. Se tivesse prêmio do artesão, tivesse essas premiações, eu já ia entregar tudo pra ela agora. Olha que braço esse menino, gente. Eu ia entregar todos. Ai, por que eu não amo essa criatura? Isso, ela ama porque eu dou R$50 pra ela. Dia 5 é sagrado, eu ponho na conta R$50. Ah, eu é? Falo, vamos vai no programa, me elogia. Esse negócio aí. Muito obrigado, fica com Deus, manda beijo, tá? Amém, beijo minhas alunas de Mauá, Santo André. Quem te quiser ter aula de pintura, me procura lá nas redes sociais. Fica de olho no workshop. Exatamente, vai fica, ser legal. Vai ser muito legal. Fica com a Revista da Cidade, quer falar com a gente nas redes sociais. Beijo, Brasil, tchau! Bom, R$50 e pode ficar com tudo. Moro no país tropical.
abençoado por Deus. Hoje, 1:30 PM no Cozinha Amiga, aprenda a fazer frango com requeijão e cocada de forno. Assista agora a Revista da Cidade e logo após, Você Bonita. Carnaval, eu tenho um carro e uma guitarra cantante. Sou Flamengo e minha nega continua deliciante. Sou menino de mentalidade mediana. Vitrine do artesanato na TV. Oferecimento Círculo. Vitrine do artesanato.